Confesar que siempre recibo hombres aquí. Mujeres no. Eres la primera en que puedo ayudarte, mujer bonita. Muchas gracias por lo bonita. Eu gosto de viajar pelo mundo, conhecer pessoas novas, lugares pitorescos como esse aqui. Obrigada por aceitar beber esse drink comigo. Quantos anos tem esse bar? Brasileira, hein? É novo, tem 5 anos. É. Não é tão novo assim, não. Também não é velho. E pra um bar, 5 anos não é nada. É, pensando por esse lado. O que, que é 5 anos diante de 7? 7 anos viajando por aí procurando um lugar como esse. A senhora está procurando um bar como esse há 7 anos? Não. Essa é outra história. O que eu procuro é uma pessoa. Um homem. Meu amor. Homem é bicho que mais sobra nesse mundo. Viajar tanto pelo mundo pra quê? Não é isso. É uma pessoa que se perdeu e que... simplesmente tá por aí, eu não consigo saber se tá vivo ou se tá morto. É um filho? Se você não quiser falar disso, fique à vontade, tá? Como é que você veio parar aqui? Aqui? Uhum. Tipo aqui nesse bar e virar cantora e tal? Isso. Ah, a vida. Passei por muitos apertos, sabe? E na profissão que eu tava, eu não tinha futuro. Só me puxava pra baixo. Sabe quando você tá num relacionamento e por mais que você saiba que isso lhe faz mal, você continua. Porque você acha que você não vai achar uma coisa melhor que isso. Era assim. Até... que apareceu um anjo na minha vida, me ensinou a cantar, acreditou em mim. Eu tô aqui. No começo foi difícil. Comi o pão que o diabo amassou. Mas me conta, por que você pediu pra falar pessoalmente comigo? Você é uma jornalista que vai fazer uma matéria sobre mim? E no que você trabalhava antes? Outras coisas. Vamos falar de coisas boas? Você tá curtindo o México? Tô curtindo muito. Não sei, esse país me atrai de uma forma, sabe? A cultura, como vocês veneram a San La Muerte, é o tequila e los machos. Vou te contar que quando eu vim aqui, eu também fiquei apaixonada pelos machos. A los machos. Nem penso voltar pro Brasil. Então você também é brasileira? Uhum. Mas eu vou te falar uma coisa. Eu nem tenho saudades do Brasil. Nem penso voltar lá, porque esse lugar aqui virou como meu filho, sabe? Fui eu sozinha que decorei tudo. Cada cantinho desse lugar. É. Esse bar tem mesmo um capricho em cada lugar. E não é um capricho desse de tendências e viagem, não. É um capricho de quem tem orgulho em ter feito tudo sozinho. De quem valorizou cada cantinho porque sabe de onde veio o esforço. Um capricho de vontade que dure, sabe? Porque sabe que foi com muito sacrifício que se conseguiu aquilo. Eu vejo muito isso aqui.
E eu vejo muita solidão também. Solidão de quem quis colo. De quem sente saudade de casa, mas não tem lá pra onde ir. Dá pra ver tudo isso? Dá sim. Você conhece o ex-dono desse bar? Ele se sentia muito só, sabe? Foi criado num lugar sujo, promíscuo. E foi criado por uma prostituta. Conheceu a verdadeira fase da vida muito rápido. Você sabe o nome dele? Felipe. Pelo visto, você o conhece muito bem. Desculpa, eu sou muito chorona e tudo isso que você me contou me emociona muito. Mas esse bar tem contas a pagar e eu tenho que continuar cantando. Eu preciso ser sincera com você. Eu tô aqui porque provavelmente o dono desse bar, o ex-dono desse bar, é meu irmão. Como assim? Antes de morrer, a minha mãe me revelou que ela deu um filho quando ele fez 7 anos de idade. Porque ele era diferente, sabe? Aí ela levou ele para um orfanato e provavelmente ele foi adotado por uma família mexicana. Eu sei que eu procuro ele há muito tempo. E quando eu soube que esse podia ser o endereço dele, eu quis ver de perto. Só que quando eu cheguei aqui, eu descobri que ele não morava mais aqui. E que esse bate tinha uma nova dona. Você. Desculpa, mas lamentavelmente eu não posso dar informação dele assim. Ainda mais pra uma estranha. Eu sou irmã dele. Ele não tem irmã. Porque no dia que largaram ele no orfanato, foi exatamente nesse dia que a família dele morreu. Nós temos o mesmo sangue correndo nas nossas veias. Nós somos filhos da mesma mãe. Mesma mãe, não. Porque do jeito que foi mãe pra você, não foi pra ele. Eu não tô dizendo isso. É só que tem que ter o mínimo de razoabilidade aqui. Razoabilidade? Pra quem? Pra quem foi largado no orfanato pra logo depois ser adotado pra uma maluca de mexicanos? Que história se ela tem que ter expressão sexual? Razoabilidade pra quem foi estuprado aos 12 anos por um bêbado. Pra quem nunca soube entender como é que uma mãe faz uma coisa assim com o próprio filho dele só por ser diferente. Razoabilidade. Pra quem apanha na rua por ser travesti. Então o sangue corre aqui e também corre no corpo dele. A diferença é que o corpo dele veio aqui pra aguentar porrada. Porque no dia que ele nasceu, ele perdeu toda a sorte dele. Agora vai embora daqui. Eu não quero mais falar com você. Eu posso fazer só mais um pedido. Só um. Qual? Um abraço.
Eu sabia que você estava aqui, eu sabia que você morava aqui. Eu sabia que você era o dono desse bairro, que você era bem bonzinho, nesses boatos lá no Brasil de que eu tenho um irmão estranho, anormal. Eu te procurei por tanto tempo. Acontece que a nossa família tem poder e seria vergonha demais assumir você como um de nós, entendeu? Me solta! Ai, pena que tudo tenha que ter sido assim. Mas Deus sabe o que faz. Nada é por acaso. Tenha fé nisso, Felipe. Eu vim aqui para te salvar dessa sua vida miserável. Glória, Pai. Glória a Deus. Socorro, socorro!